Salve rapaziada, começando mais um vídeo aqui no meu canal. E eu vim aqui pra treinar o Neymar, mano. Treinar o Neymar. E eu vou pegar tudo que tem ali na caixa, tudo não, né? Vou pegar tudo pra treinar o Neymar. Se vocês quiserem que eu pego tudo, o resto, vocês comentem aí embaixo. Se tiver bastante like, bastante pessoa assistindo aí, eu vou pegar tudo. Ainda, ó, já zerei todos não, né? Só falta o outro novo que chegou. Esses dois aqui já zerei, falta só aquela de deixar os carinhas jogando sozinho. E eu vou pegar tudo aqui, vou jogar tudo no Neymar. Vamos ver o que que vai dar. Vou pegar esse. Pegar tudo, tudo, tudo. Vamos ver. Não, esse daqui. Vamos ver o que que vai dar, né? Vamos ver se ele vai subir ou vai subir muito ou não vai. Ou vai subir pouco, não sei. Vamos ver aí, né? Decorrer do tempo. Lembrando, galera, que ele não foi inscrito no canal. Se inscreve aí. Deixa aquele like. E comenta aí. E é isso. Só vamos. Se vocês quiserem que eu pego tudo que tem aqui, tudo, tudo. Deixa muito like mesmo. Lembra, galera? Nós tá quase chegando a 100 inscritos. Logo menos. Só vamos. Pegar tudo, tudo, tudo aqui. Jogar tudo no Neymar. E vamos ver o que que vai dar, né? Se vai dar bom, vai dar ruim. Eu não sei, que eu não posso falar nada. Tem um. Vamos ver. Nossa, apertei em receber tudo, mano. Que merda. Ah, mas tá bom, galera. É isso aí, né? Recebi tudo, ó. Ganhei 720 moeda. Fui pra 200 mil GP. 720. Ó. Se vocês quiserem que eu faça abrindo aqui, ó. Baú. Especial, ó. Tem 6, 3, 9. 9 coisas aqui, ó. Pra abrir. Vou fazer um vídeo só abrindo eles, tá bom? Não vou abrir nenhum nesse vídeo. Que eu vou passar. Vou treinar o Neymar aqui. E vamos ver. Meu time. É. Olheiro. Preparador especial. Olheiro. Olha o tanto de olheiro que eu tenho pra abrir. Pra me jogar tudo no Neymar. Eu vou abrir tudo aqui com vocês. Cadê? Vamos aqui em olheiro. Vamos aqui em olheiro. Vou abrir tudo aqui. O vídeo não ficar muito longo, galera. Eu vou dar aquela breve aceleração aí. E é isso. Ela me disse que eu sou chave, disse que tá no meu aguarde. Me falou que eu combino com ela, assim também como casal Bonnie Clyde. Pirou, pagou pau na tatuagem, nesse jogo eu já passei de fase. Só porque tô andando de nave, ela liga, não para de mandar mensagem. Eu mostrei para ela pra meter o louco, tô andando até de aliança. Pra me fazer ela se apaixonar é fácil, tipo, tomar doce de criança. Mas se eu não dei nenhum beijo, e ela ficou apaixonada. E quando eu quis, eu chamei o seu nome e ela já me esperava molhada. Se for compromisso, eu tô fora. E se for resumo, eu assumo. Na realidade, eu sou seu desejo e também sonho de consumo. Por favor, você sonha comigo, que quando acordar eu te iludo. Aí na insônia, você chora enquanto eu bem suave só durmo. Mulher, se for compromisso, eu tô fora. E se for resumo, eu assumo. Na realidade, eu sou seu desejo, também sonho de consumo. Por favor, você sonha comigo, que quando acordar eu te iludo. Aí na insônia, você chora enquanto eu bem suave só durmo. DJ R7 é o brabo.
Olha feroz, ela chega maldosa. Nas ideias, ela é libidinosa. Eu gosto muito, mas faz um favor. Me vê de longe, me chama de amor. Eu não dou bola, mas ela rebola. Insiste em mim, gruda que nem cola. Se eu te pego, não vai ser com amor. Porque nessa escola eu sou professor. Na primeira vez passar na minha frente, se exibindo e mostrando que é quente. Logo depois ela passa a segunda. Na risadinha eu olho pra sua bunda. Não contente, ela passa a terceira. Faz um charminho na bola de meia. E eu malandro, finjo que nem vejo. Ela descobre e me manda beijo. Eu vejo ela, ela vem contente. Falo que é resumo, se surpreende. Ela falou que não é bem assim. E eu falei, gata, então fica assim. Mas ela sabe o que tava perdendo. Falou, tô brincando, é isso mesmo. Então eu concluí mais um anseio. Falei, da próxima pisa no freio. Olha feroz, ela chega maldosa. Nas ideias, ela é libidinosa. Eu gosto muito, mas faz um favor. Me vê de longe, me chama de amor. Eu não dou bola, mas ela rebola. Insiste em mim, gruda que nem cola. Se eu te pego, não vai ser com amor. Porque nessa escola eu sou professor. Olha feroz, ela chega maldosa. Nas ideias, ela é libidinosa. Eu gosto muito, mas faz um favor. Me vê de longe, me chama de amor. Eu não dou bola, mas ela rebola. Insiste em mim, gruda que nem cola. Se eu te pego, não vai ser com amor. Porque nessa escola eu sou professor. Calça colada, decote fino. Ela vem rebolando. O R7 sorrindo. As invejosas já cruzam os dedos. Mas Deus é bem mais forte. Sabe, não tem segredo. Então ela causa, causa mesmo. Rouba cena, o filme incomoda. Porque sabe que é linda e humilde. E ainda por cima tá na moda. Encantadora, maravilhosa. Mexe comigo com o R7. Mexe com todos, ela é gostosa. Menina, mas é professora. Errada, mal intencionada, mesmo assim ela é boa, encantadora, maravilhosa. Mexe comigo, com meus amigos, mexe com todos, ela é gostosa. Menina, mas é professora. Sendo errada, mal intencionada, mas mesmo assim ela é boa. Mas mesmo assim ela é boa. Ela me disse que eu sou chave, disse que tá no meu aguarde. Me falou que eu combino com ela, assim também como casal Bonnie e Clyde. Pirou, pagou pau nas tatuagens, nesse jogo eu já passei de fase. Só porque tô andando de nave, ela liga, não para de mandar mensagem. Eu mostrei para ela pra meter o louco, tô andando até de aliança. Pra me fazer ela se apaixonar, é fácil tipo... E aí galera, voltei, já treinei aqui vários, eu já peguei vários oleiros aqui. Trouxe meio todo o preparador. Mas só que acabou o espaço. E eu vou comprar mais espaço aqui. É oleiro. Eu comprei espaço para jogador, espaço para o oleiro. 4 mil aqui. Pronto. Comprei mais espaço aqui. Vou abrir o resto do oleiro. E vamos jogar tudo no Neymar, beleza? Só vamos. Eu comprei, tá com 100 de espaço, galera. Comprei mais 5. Ô, merda, não é pra apertar o jogador. Só vou abrir esses outros aqui, já era. E partiu jogar tudo, né, mano? Ixi, já tá tudo sem espaço, galera. Vou abrir eles aqui só pra abrir mesmo. Pra não... Pra não ficar abrindo depois, tá? Não tem como mais trocar o preparador. Tem que comprar mais espaço ainda. Depois eu compro. Só aqueles lá que eu ganhei no evento ali de ponto. Eu acho que eu já vou dar uma bela melhorada no Neymar. Beleza? Só vamos. Partiu treinar o Neymar. Vamos aqui, cadê? Meu time. Ó, tem 50 preparadores. E vamos aí. Treinar jogador. Neymar. Vou colocar só 2. Só pra ver o tanto que sobe. Vamos ver se vai subir bastante, né? Ó, subiu bastante. Vou colocar mais 2. Vou colocar 4. Vamos ver. Vamos ver se vai subir bastante. Oh, está pilga, subiu agora, hein? Vamos colocar mais um só, já sobe.
Subiu. Agora vamos colocar mais. Mais quantos? Vamos ver. Olha o tanto que eu tenho para colocar no Neymar. Vou colocar mais 4. Vamos ver se vai subir. Ó, subiu pra caramba. Vou colocar mais 3. Vamos ver. Vai subir bastante, ó. Ó, subiu bastante. Vamos ver, vamos colocar mais. Mais 3, vai. Mais 3, eu acho que já. Mais um só já era. Sobe ali o resto. Mais um? Caramba. Deixa eu colocar logo 2, né? Mas não sabia que ia subir só um pouquinho. Nossa, caramba, fala logo que você coloca mais uns 3. Vamos colocar mais aí. Ele tá no nível 55. Aí, nível 56. Só vamos. Agora eu vou colocar esses dois aqui. Vou colocar esse. Vou colocar 6. Coloquei 6 nele. Preparador especial, coloquei 2. O resto é tudo olheiro. Vamos ver se vai subir alguma coisa. Subiu quase nada. Vou colocar 20. Eu vou colocar bastante agora. Que esses de olheiro aqui não vai subir quase nada. Colocar bastante mesmo. Coloquei 20. Olha lá, ele sobe pouco. Vou colocar bastante mesmo. É, colocar mais, bastante acabou, né? Subiu quase nada. Mas tá bom, foi pro nível 56. Que tava antes, tá melhor. Vou pegar mais. Deixa eu ver. Cabe 150, 105 coleiro. Tem mais carinha aqui pra mim treinar. É, virar transformador. Transformar em preparador. Vou transformar todo o preparador aqui. E é isso. Todos esses carinha velho aqui que eu nunca nem vi. Vou transformar tudo em preparador pra treinar o Neymar. Só vamos. Depois que eu treinar tudo aqui, eu volto com vocês, tá bom, galera? Pronto, galera. Já transformei tudo em preparador. Agora vamos treinar o Neymar. Treinar aqui, né? Vou colocar tudo de uma vez que eu sei que não vai subir quase nada. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22, não vai subir quase nada. 21, quer dizer. Só vamos. Vamos ver o que vai subir. Vai subir nada. Falei. Não subiu quase nada. Já era. Deixa eu ver. Tem mais um aqui, ó. É 22 mesmo. Vamos colocar lá de novo, jogar nele, que é o último, né? E é isso. Mas o vídeo foi esse, galera. Eu vou ficando por aqui. Se vocês quiserem mais vídeo treinando o Neymar, vocês comentem aí embaixo. Cê, ó, tá vendo esses 9 aqui? Eu vou abrir tudo. Eu vou pegar mais uns os outros ali, os outros dois. Vai ficar uns 9, 10, 11. Vou abrir tudo aí. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram aí, deixa. Ah, lembrando, galera. Se vocês quiserem dar alguma dica aí pra me treinar o Neymar, sei lá. Comenta aí embaixo. Mas o vídeo foi isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Se inscreva no meu canal se não for inscrito. E eu vou indo nessa. Forte abraço. Falou. Fui.